everything okay? Your hands, thank you. Gente, eu vou dormir agora, eu vou descansar. Tem coisa engraçada, tem coisa assim. Alerta, galera. Alerta vermelha. Thank you so much, Léo. Thank you, gente. Muito obrigada a todo mundo que esteve aqui nesse show hoje, tá? Eu ri demais do perfil. Eu tô com cachorrinha. No perfil do moço. Muito, muito obrigada, tá? Tô muito, muito feliz. Hoje foi live, foi incrível. Hoje foi um dia incrível. Obrigada, Léo. Obrigada a todo mundo que ficou aqui, que participou. Muito obrigada pelos presentes. Guarda a lâmpada. I'm thinking, is this the perfect song for everybody?